Bom pessoal, bom dia. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. E aí, como vocês estão vendo, pessoal, a gente vai em mais uma viagem, mais uma aventura, uma pequena aventura. Vai dar continuidade à nossa expedição Cariri. Fizemos o extremo Cariri, que foi a volta no mapa. E agora faltou apenas 5 cidades na região central. E a gente vai fazer essas 5 cidades para fechar então o Cariri Paraibano com 29 cidades. Então, me acompanhe aí em mais essa jornada comigo, né? E você poderá ver todas as aventuras que eu passar por esse caminho aí. Então, fique comigo até o fim desse vídeo, até o fim desse dia. Então, convido a você passar o dia comigo aí, pedalando, fazendo aí essa cicloaventura aí agora. Valeu, pessoal. Tamo junto. Bom pessoal, vamos dar uma paradinha aqui. Aí ó, pra comer uma fruta. E a gente tá com 20 km já rodados, 1 hora e 20 km aí. Então, estamos aí na rodovia 412 e vamos seguir agora, continuar a nossa jornada. Bom pessoal, a gente vai com quase 35 km. A gente vinha daqui, ó, BR-412. E agora a gente vai entrar aqui nessa PB-214. E são mais quase 35 km para chegar na cidade onde a gente vai tomar café, que é a cidade do Congo. Então, é isso aí, vamos seguir em frente, se Deus quiser, firme e forte. Valeu! Bom pessoal, estamos com 61 quilômetros, 3 horas e poucos de pedal. A gente veio dali, ó, que vai para a cidade de Sumé. Mas vocês lembram que quando eu fiz a primeira parte da Extremo Cariri, a gente veio daqui, ó, da cidade de Camalaú. E para cá, a cidade do Congo, que a gente vai agora. Faltam 6 quilômetros para chegar no Congo e a gente vai tomar o café lá. Valeu? O Congo foi a nossa quinta cidade do nosso extremo Cariri. Foi a cidade onde a gente almoçou na primeira parte do extremo Cariri. Valeu?
sol tá uma paz aqui, ó. A gente pedalando aqui, muito tranquilo. Bastante nuvem no céu, fazendo com que o sol não castigue. Tá muito tranquilo, pedal. Graças a Deus, até agora, uma tranquilidade enorme no pedal. Muito bom. Bora ao céu. Deixa o like aí, pessoal, que tá assistindo. Deixa o like, se inscreva. Tá gostando do conteúdo aí, comenta. Beleza? Isso aqui é uma expedição pelo Cariri Paraibano. São 29 cidades e a gente vai concluir elas. Valeu, tamo junto, galera. Pessoal, a gente vai com 90 km e a gente tá aqui, ó, na cidade de Caraúbas. Caraúbas fez parte da nossa Extremo Cariri, na primeira parte. Ela foi nossa sexta cidade, então por isso que eu não vou filmar aí pra vocês, porque vai lá e assiste no primeiro vídeo do Extremo Cariri, que você vê as imagens aí de Caraúbas. E agora... agora realmente, pessoal, daqui é que começa o Centro Cariri, a expedição Centro Cariri, porque a nossa próxima cidade já vai fazer parte da expedição Centro Cariri. Então daqui lá é, parece que 21, 22 quilômetros, por aí assim, e a gente vai partir para ela lá, e lá sim a gente vai filmar, porque ela é inédita na expedição do Cariri. Então vamos partir aí, para nossa aí começar, dar o pontapé, que até agora aqui só foi mais ou menos deslocamento. A ideia, pessoal, inicial era vir de carro até aqui e daqui começar a expedição Centro Cariri. Mas eu vi que dá para fazer nos dois dias, então vim pedalando mesmo e vai ficar mais legal aí. Valeu? Então vamos partir! Bom, pessoal, a gente acabou de sair de Caraúbas e... estamos aqui na ponte sobre o Rio Paraíba. Olha aí, ó. Só tá assim por causa da transposição, porque as chuvas desse ano foram muito finas e poucas. Então ele só tá assim por causa da transposição. E vocês sabem que o canal termina lá em Monteiro. Olha só que beleza de rio. É isso aí, vamos seguir para a nossa próxima cidade, expedição Centro Cariri. Segue aí, pessoal, cultura, imagens, para você conhecer aí o nosso Cariri. Valeu. Olha, pessoal, o que a gente tem pela frente. Subidinha boa ali. Eita, Cariri! Show, show, Cariri! Valeu! Chegando, pessoal, em São Domingos do Cariri. Essa é
a nossa primeira cidade da Expedição Centro Cariri. E na Expedição Cariri, ela é a 25ª cidade. Então é São Domingos do Cariri, vamos chegar até ali ao centro, filmar a igreja, a praça, e é isso aí. E aqui também a gente vai fazer a nossa refeição, vai almoçar, depois seguir para a próxima cidade. São 11h30, já está na hora da gente fazer a nossa refeição principal do dia, que é o almoço. Valeu! Bom pessoal, então chegamos então, como eu já disse, na nossa primeira cidade aqui da Expedição Centro Cariri e na nossa 25ª na Expedição Cariri Paraibana, que é São Domingos do Cariri. Pessoal, São Domingos do Cariri teve seu último censo em 2006 e lá naquela época a sua população era de 2.447 habitantes. Então essa beleza de letreiro, hein, pessoal? Poucos habitantes, cidade pequena, mas bem cuidado aqui. Eu vou mostrar tudo aqui para vocês. Vou virar a câmera e mostrar tudo aqui para vocês. Valeu! Olha aí, pessoal. São Domingos do Cariri é o Marco Zero aqui. Então estamos aí, ó. São Domingos no centro. São João do Cariri, Caraúbas, Barra de São Miguel e Cabaceiras. Que vocês lembram que a gente fez no extremo Cariri. Só faltava São Domingos aí no centro. E aqui, pessoal, o letreiro. São Domingos. E é a cidade da costura. São Domingos, a cidade da costura. Olha só aí. Eita, Cariri! Tamo aí. Agora vai ser uns 46 quilômetros só de terra. Nessas últimas duas cidades de hoje. Parei aqui pra filmar o Cariri pra vocês. Olha aí. Esse é a Caatinga nordestina, Cariri. Da Paraíba. Depois de uma subidinha dessa, só depois de uma subidinha dessa, 1h40 da tarde, só uma rapadurinha para repor as energias aí
E a gente vai pegar agora a padura da boa. Pessoal, cortaram o muro. Muro de pedra aí, ó, pra fazer a estrada. Vou tirar uma foto aqui. Massa. Bom, pessoal, a gente chegou então na nossa segunda cidade da expedição Centro Cariri e nossa 26ª na expedição Cariri Paraibano. Então, pessoal, nós estamos na cidade de Cochichola. Aqui está a igreja, né? Depois eu vou virar a câmera e mostrar a vocês essa pracinha que eu estou e também a igreja. Mas Cochichola, pessoal, é uma cidade pequena, ela foi o último censo em 2012, ela tinha 1.802 habitantes. Então é uma cidade pequena, e a penúltima do dia de hoje, né? Ainda tem mais uma para a gente chegar aqui à cidade de Dormida. Então, pessoal, a gente pegou uma estradinha de 23 quilômetros, que parecia uma montanha-russa. A montanha-russa perdia feio para ela, era assim, ó. Direto. Mas a gente chegou e agora vamos fazer as filmagens aqui. Valeu, fique com a gente aí, já deixa o like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Eu vou mostrar para vocês aqui essa igreja e essa pracinha. Valeu! Pessoal, isso aqui é um povoado ligeiro, um povoadozinho chamado Ligeiro. Aqui é a igrejinha. E a gente está no perímetro urbano porque já está em paralelepípedo, depois continua a pista ali na frente. Beleza?
São 10 para as 4 da tarde. E é isso aí. Bom, pessoal, tive uma surpresa muito boa, porque quando eu estava fazendo a rota, que de São Domingos a Cochichola, a estrada de chão, 23 km. Tudo bem, a gente fez uma estradinha ruim pra caramba, não sobe e desce. Aí eu tinha visto também de Cochichola a Serra Branca, também seria estrada de terra, eu já estava preparado. Mas quando eu ia saindo de Cochichola, me deparei com esse belíssimo asfalto aí, ó, que foi uma surpresa agradabilíssima. Rodar os últimos quilômetros de hoje numa pista no asfalto. Porque a pista, você anda muito pouco, você não tem tanto atrito e acaba te cansando menos. Então foi uma surpresa muito boa de hoje. Graças a Deus foi esse asfalto aí, porque no mapa ele estava dando que era terra, que era uma estrada de terra, mas está desatualizado o asfalto e graças a Deus é um asfalto. Beleza? Então vamos acabar de chegar, falta menos de 5 km para a cidade de Serra Branca. Valeu! Bom, galera, aí ó, já tomei banho, vou dormir hoje em Serra Branca, mas o tour da cidade esse eu vou fazer depois que eu voltar de Paraí amanhã. Então o tour fica para amanhã, eu vou descansar um pouco, cheguei até cedo, cheguei às 4h15 da tarde, 150 km, o Strava deu pau, parou em Caraúbas. Então não consegui marcar meu estado em 150 km. Mas é isso aí, não tem importância. O importante é que a gente fez. Então a gente vai agora jantar e depois descansar e alimentar as redes sociais aí. Bom, pessoal, olha aí, ó. Tô ficando na pousada desse posto aqui. Pousadinha bem simplesinho, quarto bem simples, cara. Mas R$35, tá bom, tá barato. Aí tem um restaurante aqui, a gente jantou, uma bela janta aí, e agora ficar um pouquinho aqui e depois ir pro quarto pra já dormir, porque amanhã a gente acorda bem cedo. Então, pessoal, quem gostou desse vídeo aí, deixa seu like, deixa seu comentário. Se não for inscrito, cara, se inscreva no canal aí pra ajudar aí a gente. Se gosta desse tipo de conteúdo de viagem de bike, então é isso aí. Então deixe seu like, compartilhe, comente, e se não for inscrito, se inscreva no canal. Beleza, pessoal? Então até amanhã, que amanhã a gente tem mais 120 km para fazer. Então valeu e até amanhã.